inscreva-se em nosso canal e se você gostou do nosso vídeo, não esquece de dar um joinha nele e de compartilhar também nas redes sociais, no Facebook, no Instagram, no Twitter, no WhatsApp e onde mais você quiser. Então, continue acompanhando o nosso canal e obrigado por nos seguir até aqui.